programa Multimídia fala diretamente do Sesc Unidade de Juazeiro do Norte para falar desse grande evento realizado pelo Sesc. Sesc é lazer, Sesc é educação, Sesc também é cultura. Ao meu lado, Paulo Damasceno, gerente operacional do Sesc. Paulo, satisfação sempre em tê-lo no Multimídia. Tudo bem, Paulo? Tudo bom. É uma honra para a gente estar no Multimídia. A gente sabe que quando se divulga no Multimídia é porque o Cariri, o mundo, enfim, todo mundo passa a saber as notícias e os eventos importantes que acontecem no nosso Cariri. Ciclo Sesc, um grande projeto idealizado pelo Sesc. É, há mais de 10 anos a gente vem realizando o Ciclo Sesc, começou em Fortaleza. Quando ele iniciou, eu trabalhava no nosso departamento regional em Fortaleza. Quando eu fui para o Crato, passei um tempo lá e agora no Juazeiro, né? Esse ano com diferencial dentro do Ciclo Sesc 2013. O percurso ele mudou. Hoje nós vamos trabalhar 2013 com um percurso histórico, nós vamos passar pelos pontos históricos de Juazeiro do Norte, passa pelo shopping, dá uma parada, faz um sorteio, porque o shopping entrou na nossa grande parceria, e finaliza no Hiper, onde nós vamos estar lá, finalizando com, vamos ter jogos, brincadeiras, vamos ter várias estruturas, enquanto o pai e a mãe aguardam o sorteio e se divertem, a meninada e a criançada vai estar brincando na piscina de sabão, vai estar no castelo de bola, vai estar na cama elástica, vai ter toda uma infraestrutura. Então você não pode deixar de participar. Além de você combater o sedentarismo no dia primeiro, você também vai poder conhecer os pontos históricos da nossa cidade, que é importante a gente saber, da nossa cultura, da nossa história. Vai ser um dia de festa, com certeza. Todo mundo está convidado, Paulo. Com certeza, venham para o Sesc, de 8 da manhã até às 18, vá para o shopping, vá para o Hiper, vá para a nossa escola, estaremos lá com as nossas meninas lindas, maravilhosas, todas saradas, com saúde, porque praticam atividade física, fazendo a sua inscrição. E não deixe para a última hora. Detalhe, eu esqueci também de dizer que além de Juazeiro do Norte, o Sesc de Juazeiro vai estar realizando em Jardim, Missão Velha, Milagres e Brejo Santo. Esses quatro municípios também estará acontecendo. O Sesc fechou a parceria com esses prefeitos dessas cidades, com os secretários de esporte, e vai estar acontecendo. Fora do horário do Sesc, vai ser pela manhã, à tarde e à noite vai estar acontecendo nesses municípios também. E dia 1 de maio é dia de pedalar. Não esqueça não, programa Multimídia. Fique ligadinho.